Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais um vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento eu resolvi trazer um Need for Speed, só que um pouco diferente, com rachas da rua, isso mesmo. Vamos aqui pegar esses caras aqui. Eu coloquei eles só naquele evento, só porque toda vez que você coloca num evento especial, sempre aparece alguns rachas aí pra gente poder jogar. Então eu vou pegar esse rachinha com esse cara aqui, cadê? Não peguei ainda. Ah, isso. Pegamos aqui um rachinho aqui no meio da rua, certo? Vamos tentar aí ganhar deste malandro aí, ó. Vamos tomar a dianteira, o racha já está comigo aqui. Mas nessas curvas aqui não dá pra querer muita coisa não. Então resolvi trazer um pouco diferente, para que nós possamos aí sair um pouco só das corridas. O jogo também é feito de rachas, e de rachas muito foda. Certo? Aqui eu não sei nem pra onde eu vou. Ah, deveria ter me decidido antes, né, filha? Peguei novamente o lugar errado ali. Aqui vai. Aqui ele vai diminuir, mas a gente tá com uma certa vantagem aqui sobre o carro dele, porque tem essas curvas aqui. A hora que a gente pegar uma reta, vai mostrar aí a real progressão que nós estamos aí do nosso oponente. Vamos lá. Agora é hora de dar uma acelerada aqui, dar uma gastada no nitro, pra ver se a gente consegue fazer uma estratégia bacana e com isso dar linha aí e ganhar. Ah não, faz isso comigo não. Nossa, velho, que bosta, cara. O que que eu fiz? Cabaço pra caramba, velho. Mas vamos lá. Ixi, ele bateu, hein. Ele bateu, eu não tenho nada a ver com isso, moleque. Ele bateu, eu não tenho nada a ver com isso. Vai, só acelera, Datão, só acelera. Só acelera e some. Ganhamos aí o primeiro racha, certo? E eu vou procurar mais aqui, assim que tiver eu volto com vocês, e é nóis. Vai, vamos lá, galera, já estamos aqui na bota de outro aqui. Vamos ver se a gente pega um rachinha contra ele aqui, cadê? Ele tá meio loucão, ele tá bebaça, ele tava ali dando umas viajadas na maionese monstruosamente. Vamos ver se a gente pega aqui um rachinha com ele. Olha lá, pegamos o racha, sempre ele sai na frente. Porém, eu vou pegar a dianteira agora, nego. Olha o cara soltando o nitro virado no Jiraiya ali, mano. Tá chovendo, então vai ser bem bacana aqui, ó. Você pega a dianteira dele e vai que vai. Nossa, que eu vim pro lugar errado de novo. Outra vez, o mesmo local aqui. Sem muito... Vamos lá. Estamos a 50 metros do cara, num racha onde tem um monte de curva. Então o nosso episódio do dia de hoje vai ser baseado aí em alguns rachas pra gente poder jogar aí, pra ser um pouco diferenciada, né, pra não ficar na mesmice de jogar apenas as corridas aí. Então vamos lá, vou pegar esse lado daqui que vai ficar mais fácil pra gente poder correr. Vixe, ele já se perdeu, hein. Mais um pra conta, chupa, neném. Ih, moleque, eu não tô me podendo, hein. Não estou me cabendo dentro da roupa. Então o que eu vou fazer aqui, ó. Vou buscar mais um ali, já tá aqui na bota já. Não vou nem tirar. Vai que eu quero vocês, neném, vem. Encosta no pai, vai. Encosta no pai. Isso. Vai que você entrou aqui, né. Tá aqui na mosqueba, vou chegar logo dando uma batidona na busanfa. Vai, pra mostrar pra quem... Quem é que manda nessa parada aqui, ó. Nossa, o que eu fiz com o cara, mano. Zoei o amigo, zoei o amigo. Cadê? Vai que eu vou na sua bota. Eu quero racha contra você, tio. Corre não, tiozão. Corre não, que a parada aqui vai ser complicada. Vamos lá. Já pegamos aqui mais uma saidinha. Vamos pegar aqui um pouquinho de vácuo dele. Ó, tá querendo meter. Já ficou, já? Já ficou, amigão? Não, ficou nada, ele veio. Conseguiu retomar aí, ó. Vambora. Conseguiu retomar essa parada aí. Vou pegar essa retona aqui. Acelera, Datão. Acelera, Datoso. Vambora, pega aqui na contramão. Acelera forte que ele vai se perder. Olha lá, olha lá, olha lá. Nossa, que vacilo que eu dei, mano. Deu uma vacilada ali, batendo no balde de água aqui de contenção. Vambora, agora o bagulho ficou louco. Pegamos aqui a freeway. E agora a parada vai ficar maluca. Ih, mano, se perdeu sozinho.
Ah, conseguimos aqui um desempenho aqui de racha. Assunto melhora desempenho único. Não posso crer que você ganhou com isso. Me ganhou com isso. Deve ter talento, te ajudarei a ser alguém de verdade e dando a oportunidade de ter peças de alto rendimento. Vai até a estrela do mapa e te darei mais detalhes. Então, ó, ganhei do malandro ali com a nossa caranga zoadona. Opa, falei aí. Agora vamos aqui apertar o mapa. E vamos aqui pra estrelinha. Sim, vamos colocar o GPS nela. Enquanto isso, galera, eu vou dar um cortezinho aqui, certo? Daqui a pouco eu já volto com vocês com a nossa estrela do mapa. Ou não, não vou pegar a estrela agora não, cara. Eu vou pegar esse racha aqui. Eu tô maluco, cara. Eu estou maluco, cara. Tem um racha bem aqui na nossa frente aqui. Tá vendo ali a vítima? A vítima tá ali, ó. Já vou pegar aqui e já vou passar zuncada, ó. Ó. Nossa, quem se ferrou dessa vez? Quem se ferrou dessa vez? O Dato. Fui pro lado errado, cara. O cara foi lá pro outro lado, ó. Perdi o racha, que eu vacilei. Entrei no lugar errado, velho. Mas não vou cortar não, velho. Vambora. Vou primeiro aqui na estrela mesmo. Mais fácil vir aqui na estrelinha. Na moral. Vambora. Beleza, vamos aqui no evento. A qual nos foi designado, amigo. Este tio terá que ir. Ande logo para dar tempo, pois tens que chegar aonde ele está nos próximos 1 minuto e 45 segundos ou não haverá nada o que fazer. Aceitar. Vem aqui, aperta o mapa de novo, que eu adoro ativar o GPS. Ativo o GPS e vamos acelerando até lá. Chegando lá, galera, eu já volto aí com vocês, porque eu não vou ficar, né, esse tempo todo aqui enchendo linguiça. Vamos lá, galera, chegamos aqui, certo? Quase que eu perdi, velho, porque eu passei direto, fui olhar ali pro lado direito e me ferrei. Você que conseguiu aparecer na capa da revista, venha dar uma olhada. Continuar aqui, olha lá, meu carro tudo escondido atrás de um monte de... atrás ali de um monte de letras, mas tá bom, vambora, guardar essa revista, lógico. Vamos guardar esta parada aqui. Então eu vou pegar mais um racha aqui pra gente já poder encerrar aí o vídeo do dia de hoje. Vamos ver o que a cartinha nos diz aqui, certo? Não, não é aqui. É aqui. Assunto derrota no racha. Eu acabei perdendo ali o racha, certo? Foi aquele racha que eu mandei pro lado. Perder mais dinheiro. Segura isso aqui de estar do lado do ganhador nas próximas corridas de perseguição. Vai, filho. Pega aí. Boa. Vamos ver o que ele vai fazer aqui. Isso, né? Pegou logo a Benidona aqui. Vai ser punk, hein? Já tomamos a dianteira aqui. Vamos lá. Olha o cara querendo me rodar. Filha da mãe, velho. Ixi, ele ficou? É isso mesmo? Perdão, não chegou a ficar não, mas ele deu uma batidinha ali. Deu uma beijoca ali no, na caranga. Start já. Vambora. Olha o racha, como é o tamanho que tá ficando. Falei, quando vem pro lado de cá, piora a situação, cara. Vamos lá, o cara se ferrou ali sozinho ali. O carro dele travou lá. Agora é a hora de sair desse racha maldito. Vambora. Mano, ele retomou, não acredito, cara. Vamos lá, galerinha, consegui voltar aqui pras ruas, certo? Sair daquela porcaria que a gente tava ali, meu, tava muito complicado. Foi o que eu disse, você fica ali na, tipo, naquelas ruas, ó, já vou ganhar, tá vendo? Retomei pra vitória, 10 minutos e 50 de racha, cara. Então, é muito foda, velho, muito demorado quando você pega um racha aonde o cara acaba te levando lá pro outro lado. Agora eu vou buscar a estrela, não vou ser zoião, não vou querer pegar mais racha nenhum. E aí, assim que eu estiver lá, eu já volto com vocês. E é nóis. Bom, galera, já estamos aqui chegando aqui no evento, certo? Vamos aqui, então. O evento tá aqui, ó. Vamos aqui entrar no evento. Amigo, tem um colega que tem uma peça especial te esperando em sua loja. Venha quanto antes, antes que ele dê para outra pessoa. Terá 2 minutos e 30 antes de terminar o seu tempo. Então vamos aqui aceitar. Aí eu vou apertar aquele mapa que eu adoro. Cadê? Ué? Aonde é que eu tenho que ir? Na loja?
É, na loja de mecânica. Então eu tenho que chegar aqui, galera. Ó que rolê. Rolezinho bacana, marotão. Então eu vou fazer o mesmo esquema. Vou dar aquele belo corte. Quando eu estiver chegando lá, eu já volto com vocês com a mágica da edição. Bom, galera, já estamos aqui relativamente perto aqui do local aonde nós temos que entrar aqui, certo? Então nós vamos, já vamos chegando aqui, segurando o freio, né? Isso. E onde que é isso? Ali. Vai, meu filho, pelo amor de Deus, entra logo aí. Aê, ufa, entrar na loja. E vamos ver o que nos espera, o que nos aguarda aqui. A peça qual o cara vai nos dar aqui, vambora. Foda que aqui vai ter música, mano. Quer instalar esta peça? Sim. Nossa, nem vi, já mandei. Já mandei sim, cara. Que burro, velho. Mas tá bom, então é isso, galera. Se você gostou, deixe seu like. Se você gostou, mais ainda favorito o vídeo, não era inscrito no canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva. Vamos aqui dando uma lida nessa carta. Assunto primeiro carro. Quando decidir escolher o primeiro carro, escolha com cuidado, pois irá conduzido com bastante tempo. Acho que é irá conduzir por bastante tempo, acabou errando ali. Assim que for possível, ajustará ele ao seu estilo. Cada tipo de carro tem um controle diferente. Caso queira mais informações, olhe nas estatísticas dos carros quando for escolher o seu carro. Aí temos aqui a introdução do racha. O objetivo de uma corrida de perseguição é tornar a dianteira de teu oponente, tal, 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 e depois perdê-lo de vista. Isso é fato. Então, era basicamente isso. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui!